Com alegria imensa, eu quero acolher você, que com certeza é o primeiro dia de muitos que nós vamos nos encontrar. Porque nós estamos iniciando uma série com vários vídeos sobre a sexualidade humana com o padre Rafael Solano. E nós vamos tratar aqui vários temas sobre sexualidade, genitalidade, homossexualidade, continência, enfim, não posso falar muito, senão, né? Você já vai querer saber. E eu quero me encontrar com você a cada semana para que nós possamos construir aí um pensamento, a nossa consciência sobre essa temática que é a sexualidade humana. Então, bem-vindo a essa série. Vamos ter 11 vídeos. Então, já anotem na sua agenda que nós vamos nos encontrar 11 vezes, né? Se assim você quiser, evidentemente. Então, temos 11 programas à sua disposição para você também compartilhar com seus contatos. Beleza? Nesse primeiro, nós vamos falar algo assim muito importante, que é sobre o analfabetismo da sexualidade. Por que eu uso esse termo? Porque muitas pessoas falam de sexualidade e geralmente associam à genitalidade. Então, o padre Rafael vai falar nesse vídeo sobre a importância de se entender, antes de tudo, né, o que é a sexualidade e como que essa força dinâmica permeia toda a nossa vida e o nosso dia a dia. Vamos então tentar distribuir esta pergunta, que é muito bem elaborada, em três momentos. Primeiro, a sexualidade é uma força que permeia toda a nossa vida humana. Segundo, dentro da sexualidade está também o sexual, o sexuado. E terceiro, a sexualidade é um elemento transcendental. Qual foi a primeira reação sexual que você e eu tivemos hoje de manhã quando acordamos? A gente se despreguiçou? Qual foi a primeira sensação de sexualidade que tivemos hoje de manhã? Nos sentimos vivos. Qual foi o primeiro momento de convivência da nossa sexualidade hoje de manhã? Aqueles que rezamos de manhã, a oração. Aqueles que saíram a correr, hoje sentiram a corrida. Aquele que fez uma ginástica. E aqui está a centralidade da sexualidade. A sexualidade não é exclusivamente genital sexual. Isso tem que ficar claro para todos nós. Por exemplo, neste momento eu estou gravando este vídeo, mas por trás de mim tem mais de 15 pessoas que organizaram o espaço, que colocaram o ar-condicionado, pessoas que enviaram as perguntas. Está entendendo? Tudo isso faz parte de uma força que me permeia. Eu não estou vendo você, mas eu estou fazendo desde já um encontro e uma comunicação com você. A nossa sexualidade está entrando em comunhão. E para isso, nós não precisamos de ter uma relação sexual. O que acontece é que a sociedade está colocando o sexual muito ligado a um único fator, ao prazer venéreo. Isso é uma coisa completamente particularizada na sexualidade. Dentro da sexualidade, o prazer ocupa um lugar primordial, precisamente porque o prazer é aquele que vai dar, lembra do nosso vídeo anterior? O prazer é aquele que vai dando aquela consequencialidade aos nossos atos sexuais. Acontece que, por exemplo, uma pessoa pensa, ato sexual é simplesmente coito entre homem e mulher. Não, um ato sexual envolve toda uma realidade maravilhosa de encontro, de glândulas, de olhares, de percepções. Todos os sentidos entram em comunhão. E para que esse ato sexual possa ser plenamente realizado, é necessário, é fundamental ter uma grande aprovação. Qual? A dignidade e a liberdade humana. Muitas pessoas utilizam, se valem do sexo, porém não vivem o prazer. Esta é a grandeza
da sexualidade evangelizada, que vê na experiência sexual um crescimento humano para uma liberdade maior. Precisamente por isso, dentro da experiência da sexualidade, há quem viva o celibato, há quem viva a virgindade e há quem viva a conjugalidade, porque estamos interligados por uma única proposta, a castidade, que seria a transcendência de toda a nossa vida sexual. Espero que você tenha gostado, esse foi o nosso primeiro encontro de muitos, né? Toda quarta-feira é o nosso dia de encontro, tá combinado? Então espero que você tenha gostado. Se você quiser mandar alguma pergunta, alguma sugestão, algum comentário, nós criamos aqui um e-mail para que você fique bastante livre e possa escrever sexualidade@cancaonova.com. Tá combinado? Até semana que vem!